after they knock down liquid. Aí eu gostei do setup. Setup, filha da puta. Caralho, boa, Figueiredo. Mais um desses Nilba. Porra, linda, porra. Vamos jogar jogo, galera. Dá pra ver? Vai ou não dá agora? Vamos, caralho. Vai, um, dois, três, vai. Um, dois, três, vamos. Bora. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know.